Olá pessoal, nós acabamos de chegar aqui no Pesque Pague, bom sucesso no Senador Canedo em Goiânia. Hoje, domingo, dia 4 de dezembro, nós temos um show aqui 4 horas da tarde no Pesque Pague, bom sucesso no Senador Canedo. Acabamos de chegar aqui, o pessoal aí, Oliveira, o Zé é amigo da menina lá. A menina gosta dele pra caramba, negócio de uma churrasqueira. Aqui eu vou mostrar pra vocês aqui o lugar aqui, que o pessoal preparando o almoço aqui pra nós aqui. Olha só que coisa maravilhosa, coisa de Deus abençoada. Olha a piscina assim, da melhor qualidade. Eu não vou banhar a piscina porque tá até frio, né? Mas olha só que coisa maravilhosa. Olha. Pesque Pague, vou mostrar para vocês já já o Pesque Pague, mas olha que coisa maravilhosa. Vou mostrar para vocês ali um pé de, eu acho que é, como é o nome daquela fruta ali, Zé? Onde é que eu tô aqui? Debaixo de um pé de acerola aqui no Pesque Pague, bom sucesso. Tomando essas acerolas, é bom para vitamina, né, Zé? Olha só que maravilha. Maravilhas. Olha, coisa. Acerola gigante. Graviola. Eu nunca tinha visto. Acerola é quase um quilo, né, Zé? É, acerola grande. Olha o tamanho. Olha a graviola. Olha o tamanho da acerola. E tem graviola. Graviola. E tem graviola madura lá em cima. Ó. Pé de graviola. Graviola. Ó. Olha o tamanho dessa. É craviola, é? Como é o nome desse negócio aqui? Não, esse aqui, ó. Acerola. Alcerola. Aí. Tomando esse. Tomando esse porco, esse capoado, senhor. Tá lá, moço? Já eu. Feioso. Estamos aqui em Goiânia, Pesque Pague, bom sucesso, Senador Canedo. Daqui a pouquinho, 3 horas da tarde, começamos o show aqui. Mega, já está aqui, eu vou mostrar para vocês. Alô, Goiânia! Mauro e Júnior ao vivo aqui em Goiânia, 4 horas da tarde, tocamos ontem, sábado. Deus é maravilhoso, Deus é bom demais. Olá pessoal, onde quer que vocês estejam, um abraço do Mauro e Júnior, obrigado pelo carinho do sempre. Eu tô com uma música aí, graças a Deus, tá bem visualizado. Quem quiser curtir ela aí, o nome dela, Tô Virado no Tetel. Hoje eu tô que tô que tô, eu tô virado no tetel, tô doidinho pra levar uma mulher pro motel. Hoje você dá uma dessa, fica numa boa ou desaparece. Valeu gente, um abraço ao Mauro Júnior. É nóis, que Deus abençoe todo o nosso Brasil, todo nós. Que Deus ilumine os nossos caminhos por onde a gente passar. Valeu!